boa, perua. Tá certinho você, hein? A última vez que eu vi isso aí, foi o combustível que pegou fogo. Isso! Parabéns, paizão! Você tá certíssimo! Tô falando, filho, bruxa tá solta. É um maluco tá atrás do outro. Certíssimo. Obrigado, mano. Entra aí, entra aí. Tu vai fazer o retorno? Então, aqui o sinal vai abrir mais rápido. Aí, filho. Cuidado, mano. E me faz lembrar que os planos vão além do que eu posso imaginar. Oh. Aí tu quer fazer o infartado do coração, né? Amanhã é cedinho, pai. Thank you.
Tchau.